vim de falar hoje, assim, viver é tão mágico, né? Estar vivo, estar aqui presente nesse instante é tão mágico, é tão especial, é tão absurdamente incrível que quem ainda não descobriu a magia da vida, nem aquilo que te move, nem aquilo que te faz vibrar, a hora é sempre agora, né? E a vida é muito especial pra gente passar batido por ela, né? E de repente acabou. Porque voa, de qualquer forma voa, né? A nossa existência aqui voa. Esse tempo linear é um tempo que só existe nesse computador. Todo o universo acontece nesse instante. E tudo aquilo que a gente mais busca, tudo aquilo que a gente mais quer, não tá nas coisas lá de fora, tá dentro, né? Não existe um sábio que não tenha dito isso. E o mais louco é que quando você descobre essa beleza da nossa existência, né? E você descobre isso dentro e não fora, e você começa a ver beleza em tudo, de repente a beleza que todo mundo vê também aparece para você. É como se a vida estivesse esperando você se apaixonar por ela para que ela pudesse se apaixonar por você, né? E às vezes as pessoas me falam, é fácil você ter paz ou ter essa alegria toda, afinal de contas você pode morar grande parte da sua vida nesse lugar maravilhoso que você mora e etc, né? Mas eu comecei a ver a beleza da vida quando eu estava fazendo quimioterapia, né? Então não era nesse espaço paradisíaco que as pessoas acham que eu vivo do lado de fora, né? E sim, a vida se tornou extremamente abundante para mim quando eu comecei a ver a beleza em tudo, né? Mas a partir de enxergar isso dentro de mim e não fora, não naquilo que a gente fica buscando lá fora, né? E sobre o qual a gente não tem o menor controle, né? Então é isso, assim, não deixa a vida passar batido, porque é muito, muito especial estar vivo. Então vamos lá, já que eu filosofei aqui, vamos praticar um pouquinho, porque a meditação ajuda muito a gente a enxergar essa beleza em tudo, né? Mesmo nas situações mais difíceis. Então, voltando aqui a lembrar que não precisa de experiência para essa prática. Se você tem experiência, ótimo. Se você não tem experiência, também não faz a menor diferença. Também não precisa ser de uma determinada maneira. Não precisa ser calmo, não precisa não ter pensamentos. Pode ser do jeitinho que você é, pode ter uma mente caótica. A mente caótica é uma redundância, toda mente é caótica. E os 3 pontos básicos, o primeiro é a gentileza, e a gentileza já começa na posição que a gente vai encontrar para meditar. E a gentileza perdura durante toda a prática. Gentileza com aquilo que você está observando, gentileza com você mesmo. A segunda coisa é que não tem como não conseguir, porque a gente não faz nada aqui, a gente só observa. É a prática da observação, não é a prática de se criar uma determinada experiência. Então não tem problema se o que você estiver observando for pensamento, não tem problema se o que você estiver observando forem emoções fortes, não tem problema se tiver barulho externo e não tem problema se tiver uma quietude infinita. Tá tudo certo. A gente gosta mais da quietude, geralmente, mas funciona igual. O que dá o resultado é a observação de olhos fechados, que faz com que a gente comece a se distanciar desse movimento mental intenso, que é esse movimento que faz a gente perder a magia da vida, né? A gente fica
tão apegado aos próprios pensamentos que a gente perde a vida que se apresenta nesse instante, tá? E a outra coisa é que não tem como não conseguir, não tem como não conseguir e não tem como dar errado. Vou me distrair aqui porque a Rita falou que tá sem som, mas eu acho que é a Rita e não eu, porque ninguém tá reclamando. Então não tem como dar errado, né? Carol, nice to see you. Então vamos lá. Recapitulando, gentileza, que começa na posição, não tem como dar errado, não tem como não conseguir. Então vamos lá, vamos começar. Ache uma posição confortável e feche os olhos. Feche os olhos e não faz absolutamente nada. Só se percebe como está o ambiente. Percebe como você está. E tudo que a gente fizer aqui, a gente vai fazer sem pressa. Não há uma reta de chegada, a gente já está onde a gente tem que estar. E agora coloca gentilmente a sua atenção na sua respiração. Percebe a parte do seu corpo que se mexe com a sua respiração. Percebe a superfície do seu corpo, encostando na superfície de onde você está sentada, recostada, deitada. Lembrando que você pode estar confortável, se sentar, não for confortável, não precisa ficar sentada, pode se recostar ou pode deitar. Percebe o peso do seu corpo. E agora, bem devagar, de olhos fechados, dá uma escaneada no seu corpo, da cabeça até os pés. Percebe se tem alguma parte do seu corpo que está mais tensa. Coloca a sua atenção ali e solta. E agora relaxa os pés, os dedos dos pés.
joelhos, quadril, relaxa as mãos, os dedos das mãos. Respira no tronco, preenche o tronco de ar, sem fazer força, sem esforço. Tenha só a intenção de fazer, já vale. Respira no coração, amplia o coração com a sua respiração. Abre a garganta. Deixa a língua solta, apoiada embaixo da boca. Percebe o ar entrando pelas narinas. Mantém os olhos fechados, mais relaxados, pálpebras relaxadas. Relaxa as sobrancelhas e o ponto entre elas. A testa. E toda a cabeça, da testa até a nuca. Relaxa os ombros, o pescoço. E agora, mantendo os olhos fechados, percebe o espaço onde o seu corpo está. Enxerga esse espaço de olhos fechados. Esse espaço onde você está, que pode ser uma sala, quarto, escritório. E ocupa esse espaço com a sua atenção. E não só na sua frente, mas dos lados, atrás, em cima, embaixo. Percebe todo o espaço onde você está. E agora percebe os sons do espaço onde você está.
E amplia a percepção dos sons para os espaços à sua volta, que podem ser a rua, outros cômodos da casa, o jardim. E vai ampliando a percepção dos sons até sons mais distantes, mais longínquos. Percebe como a sua consciência se expande, como não tem limite. Como você vai muito além do corpo. E mantendo os olhos fechados, olha para frente através da pálpebra, sem que esse olhar seja forçado, vai até onde o seu olhar repousar. E percebe o que você vê de olhos fechados. Não é para criar, não é para imaginar. É só para você perceber o que você vê de olhos fechados. Talvez você veja o nada, talvez uma tela escura, talvez pontos, luzes, tanto faz. A gente vê alguma coisa de olhos fechados, por mais estranho que seja esse convite. E coloca a sua atenção aí, fica aí. Não faz nada, não vai para lugar nenhum, só observa. Como se você estivesse numa sala de cinema, assistindo a um filme que você não criou, não dirigiu, não atuou, não é roteirista, não é crítico nem crítica do filme. E descansa nesse espaço que você está vendo, simplesmente por colocar a sua atenção aí. Fica aí. Só agora, só nesse instante, você não tem absolutamente nada para fazer e lugar nenhum para ir. Só agora. E agora eu vou falar uma frase. Vocês vão repetir essa frase em pensamento, de forma mecânica. Não precisa fazer a frase fazer sentido, não precisa visualizar a frase, não precisa fazer nada. Por sinal, essa é a prática do não fazer nada. Você vai repetir essas palavras em pensamento, vai deixar as palavras desaparecerem nesse espaço, nesse nada, e vai continuar só a olhar, a observar de olhos fechados. O som do mar. Repete em pensamento o som
do mar. Deixa as palavras desaparecerem e continua só olhando, observando de olhos fechados. Se tiver pensamento, tudo bem. Se tiver emoção, tudo bem. Se tiver barulho, tudo bem. E se não tiver nada, tudo bem também. Tanto faz. A gente está aqui para observar e não para criar uma determinada experiência, não para controlar nada. Solta totalmente o controle e só olha e observa de olhos fechados. Repete mais uma vez, com gentileza e colocando atenção nas palavras, o som do mar. Deixa as palavras sumirem e só olha, observa de olhos fechados. E não faz nada, não controla nada, só assiste. Mais uma vez, o som do mar. E agora o som da floresta. Repete em pensamento o som da floresta e só observa. O som da floresta. E agora aos poucos pode abrir os olhos e voltando para cá. Quem quiser continuar, pode continuar. Obrigada pela presença de todo mundo. Meditar junto é muito bom sempre.